Quando não tinha nada, eu quis. Quando tudo era ausência, esperei. Quando tive frio, tremi. Quando tive coragem, liguei. Quando chegou carta, abri. Quando ouvi Prince, dancei. Quando o olho brilhou, entendi. Quando criei asas, voei. Quando me chamou, eu vim. Quando dei por mim, tava aqui. Quando me achei, me perdi. Quando vi você, me apaixonei. Amarazaya sou eu. Bom, eu e o Flávio nos conhecemos em uma viagem. Eu estava indo para Real do Cabo sozinha, numa excursão. Daí, assim que eu cheguei, a primeira pessoa que eu encontrei foi ele. Eu entreguei minha mala para ele, ele guardou, porque ele fazia parte da equipe, que era a família Trips. Na verdade, eu acho que foi realmente o destino que colocou a gente aí no nosso caminho. E o único lugar do ônibus que sobrou foi ao lado dela. Eu estava trabalhando de guia e sentei ao lado dela e a gente foi se conhecendo no decorrer da viagem e foi amor à primeira vista. Chegando lá em Arraial do Cabo, a gente deu o nosso primeiro beijo. Quando não tinha nada, eu quis. Quando tudo era ausência, esperei. Quando tive frio, tremi. Quando tive coragem, liguei. Já estamos juntos há mais de 3 anos. Depois que eu e o Flávio ficamos na viagem, uma semana depois, teve o meu primeiro evento com os meus alunos da classe de flauta transversal. Ia ter um espetáculo. E nessa semana, que foi entre uma semana e outra, eu só tinha comentado com ele deste evento. E falei o local e o horário. Enquanto eu estava falando, dando os agradecimentos finais do espetáculo, quando eu olho na plateia, quem estava lá no último banco? Ele. Eu fiquei muda, sem voz. Quando eu olhei, assim, não conseguia mais nem continuar. Porque foi... a presença dele foi tão... me emocionou tanto, por a gente não ter nem combinado, e ele fazer questão de ir lá ver meu trabalho, que ali ele me encantou, me ganhou de cara. Esse foi o dia que me marcou e eu vou levar para o resto da vida. Qual o dia mais especial que a gente já teve? Para mim tá entre dois... que estão ligados um ao outro. Foi, pra mim, foi o dia mais especial. Foi quando eu realmente decidi que ela era a mulher da minha vida e comprei o anel e entreguei pra ela numa ocasião muito especial. E o segundo dia pra mim foi quando a gente foi falar com os pais dela, pedir a bênção deles, e a gente já tava com a chave da casa e foi uma conquista muito boa pra mim. Quando me chamou, eu vi. Quando dei por mim, tava aqui. Quando me achei, me perdi. Quando vi você, me apaixonei. Amarazaya sou eu. Zaya, zaya. Aí, daqui a 20 anos, eu imagino que eu e Flávio já vamos estar com os 2 filhinhos. Já vamos ter viajado bastante, ter conhecido vários países. Enfim, planejar sempre junto, ter nosso futuro juntos, envelhecer juntos. E até que a morte nos separe. Ah, de verdade, acho que eu imagino mais ou menos aqui, a gente na praia, com alguns filhos, né? Pelo menos uns 2 ou 3. Se for seguir igual o padre disse, 6, né? Porque a gente conversou. Enfim, acredito que a gente vai estar muito bem, mais firme do que nunca. Que desse tempo nossas raízes vão se fincar mais e tenho certeza que a gente vai estar muito feliz com nossos filhos já grandes. Amarazaya sou eu, Zaya,
saia ainda do Quando me chamou eu vim, quando dei por mim tava aqui, quando me achei me perdi, quando vi você me apaixonei. Zaya, Zaya, aí engado. Oh, amarra Zaya, sou eu. Zaya, Zaya, aí engado. Amor, eu quero que você saiba que você é uma pessoa muito especial na minha vida. Você mudou, transformou todo o meu pensamento, toda a minha linha de raciocínio para o meu futuro. Eu não me imaginava estar nesse momento, estar passando por isso agora. Mas você me fez ver que é possível imaginar um futuro ao lado de uma pessoa. Muito obrigada por tudo e eu te amo. Vanessa, meu amorzinho, eu quero que você saiba que eu não tenho dúvidas que você é a mulher da minha vida, que eu espero e tenho certeza que a gente vai ter um grande futuro pela frente juntos, que a gente possa concluir todos os nossos objetivos. E eu quero te falar principalmente que eu tenho muito orgulho de você, que você é uma mulher muito admirável e cada dia que passa você me faz um cara melhor e eu não tenho dúvidas que a gente vai conseguir formar uma família muito especial. E espero que esse casamento concretize cada vez mais essa nossa união e esse amor que só vem aumentando. E eu tenho certeza que você também tem esse mesmo sentimento. E nossa família abençoa toda essa união. Então, graças a Deus, espero que seja tudo ótimo. Um beijo, meu amor. Eu te amo e eu tô muito feliz. Apesar de você ter essas divergências do casamento, tô muito feliz de estar aqui. Beijo, te amo. Quando me chamou eu vim, quando dei por mim tava aqui, quando me achei me perdi, quando vi você me apaixonei. Oi pessoal, primeiro eu gostaria de agradecer a produtora Quatro Estações, ao Isaac, o Rafael, o Danilo. E as meninas, a gente gostou muito das fotos, de todo o ensaio, da cordialidade deles com a gente. O lugar é especial, gostamos muito mesmo, a praia sensacional. E é isso. Queria agradecer a todos vocês que foram convidados. Vocês são todos muito especiais pra gente. Totalmente selecionados. Se vocês estão aí é porque realmente vocês são muito importantes pra gente. Espero que vocês curtam bastante, comam bastante, bebam bastante. Se divirtam, dancem, cantem, tirem bastante foto, postem marquem a hashtag Vanidé, marquem a gente. E muito obrigado a todos. Boa festa, gente! Valeu, tchau! Tchau! Zaya, aí.